ਸਹੀ ਤਾਂ ਬਤਾ ਹੋਪਿਕਸੀਡੋਸ ਮੇਢੀ ਗੁਬੀ ਇਸਨੋਂ ਸਦੇ ਦੇ ਲਾਸਟ ਸਿਮਾਂਗੀ Tá três semana com atividade nam dinâmico, inolvidável. Hobenango no porabaiko vacansi, abini join um e atividade aqui de Summer Camp. E na pora participar na diferentes atividades na conosco, tabra tá, teen, maneira tube ride, windsurf, tabra <coughs> tá, teen boxe e tá, outra atividade de manicure, pedicure, ah uh, photoshoot, hair design. Um tabra tá, snorkeling ou também de bicycle. Tá em basta um variedade de atividades que o Hobenango pôr as cores for de e

e tour aqui a participar também, foi de na começo? A um, maioria que era de tour, tour que eu foi de um começo, tendo, não, talvez para vacância, não estava até a primeira semana, muitas vezes tinha até duas semanas, para foi treinando uh, pa e inscrevendo-se para participar de uma tremenda atividade aqui, que de lastra três semanas, de survival camp. e da onde é um dos campos mais conhecidos, tem o zomercamp, e não somente sei, mas um dos mais grandes também

e mais algo deus que nos está deng a para a a caminha para cá na playa para baixar de homem né por aqui dia nós acomisa baia monte que seja não por aqui dia você não conhece aquele survival camp for the jalluna nós acomisa aquele survival camp deus está então, for the jalluna nanta deng é condição nanta aqui um, passando tem diferentes training nang cuta marana disciplina estrutura

Ah bien, ah sorpundo que no somos miembros también cuerpo policial, presente. Sí, esa etapa también importante también cuerpo policial en combinación junto con Thurston, Thurston Challenge. Nang abini, lo cual que nos el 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 the last training intensive, cura el dead point. Aquí nang nang abini, a ver me entra nang a California, arriba flot, flot nang y aquí nang nang llega el cuerpo policial junto con Thurston Challenge. A tu mano nang over.